Nascendo um menino sobre Paulo e Moisés, suas vidas foram mudadas. Eles ouviram a voz de Deus de um lugar sobrenatural. Em um lugar sobrenatural, ouvindo a voz de Deus, vendo sua face, palavras celestes e luz, brilharam sobre a noiva. Glória e graça, oh que reflexo de glória e graça. Na escuridão da noite, na escuridão da noite, Deus enviou uma luz, Deus enviou uma luz para nos vivificar, para nos vivificar pelo Filho que ressuscitou. A tristeza foi embora, olhamos para aquele dia, com olhos que veem, um lugar sobrenatural, em um lugar sobrenatural, ouvindo a voz de Deus, vendo sua face, palavra celeste. Começamos a criar uma atmosfera propícia. Graças. Para Deus nos abençoar. Amém. Lembre-se que nós não viemos assistir um culto, nós viemos aqui cultuar e participar. Isso é algo muito importante na vida dessas pessoas, em nossas vidas, dessas irmãos que decidiram essa decisão tão importante em suas vidas, descer as águas, arrepender dos seus pecados e tomar o nome de Deus em suas vidas. Precioso Pai, nós somos gratos a Deus. Glória a Ti, Senhor. Tão gratos a Ti, Pai, por mais essa oportunidade, por essa tarde tão propícia que o Senhor nos deu. Esse povo que ama a Tua palavra. Amém. O Senhor tem vindo até nós através do ministério Quinto. E o Senhor veio abençoar Teus filhos, abençoar Teu povo. Amém. Como ouvimos, o Senhor não tem levantado o ministério, o povo por causa do ministério, mas tem levantado o ministério por causa do povo. Glória a Deus. O Senhor veio para abençoar Teus filhos. Amém. E nesta tarde nós queremos atrair Tua presença para esse lugar aqui. Amém. Um lugar ao relento, ao lado de um rio, a natureza. Fazia por 2000 anos o Senhor não teve essas cenas, porque a igreja tinha se afastado da verdade. Mas agora o Senhor nos trouxe a palavra, Elias veio. Aleluia. O Senhor revelou os mistérios. É um tempo de restauração de todas as coisas. Então o Senhor nos deu isso. E nós amamos poder nos ajuntar para cumprir a Tua palavra. Não credo, não dogma, mas saber o que temos crido. E saber que nossas vidas, nossa fé está ancorada na fé apostólica, no fundamento dos apóstolos e dos profetas. Amém. Obrigado, Pai. O Senhor tome controle de tudo que iremos fazer, dos hinos, das orações, a palavra que será falada. O Senhor venha nos abençoar. Amém. Nós oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Sangue precioso. Sangue.
sangue precioso. Sangue carmesim. Sangue carmesim. Foi derramado. Foi derramado na cruz por mim. Eu não merecia. Mas o meu Jesus pagou. Neste sangue fui lavado, nele fui purificado. Ó que sangue precioso, ó que sangue precioso, que foi derramado agora na cruz. Neste sangue há poder, neste sangue há poder, as infernas perecer. Neste sangue poderoso, neste sangue poderoso, é o sangue de Jesus, é o sangue. Sangue precioso, sangue carmesim. Glória! Sangue precioso, sangue carmesim, foi Jesus.
sua bandeira. Sofreu um acidente, ela fraturou, deslocou o punho, está com o braço engessado. Então ela não pôde participar. Ela está esperando uma nova oportunidade. Ela está com o braço engessado, não pode molhar no caso. Mas ela, Deus tem tratado com o coração dela. Amém. E ela, depois que tomou essas decisões, ela teve várias provas e ela falou que cada vez isso mais tem trazido vindicação no coração dela. Amém. Maneiro, ela tem ouvido a palavra. Tem participado do escudo doméstico, ela já conhecia a mensagem há alguns tempos, mas agora ela teve uma verdadeira experiência e isso marcou seu coração. Amém. O irmão Paulo é um irmão que ele, inclusive a gente faz culto na casa dele no Rio Bonito, ele é perto de Garuva. Sua esposa já é batizada faz alguns tempos, mas o irmão Paulo vinha acompanhando, ele é de família cristã. Amém. E ele conhece a palavra, mas ele vinha esperando de Deus a sua oportunidade. Amém. Não queria tomar uma decisão precipitada, queria tomar uma decisão influenciada pelo Espírito Amém. Santo. Amém. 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 Ele tem ouvido várias vezes os cultos, ele é um homem temente. Por muito tempo ele levava sua esposa nos cultos e respeitando e tudo mais. Mas agora eu creio que chegou a sua hora agora. Glória a Deus. Deus tem ouvido o seu coração. Amém. E nós amamos isso. Amém. Quando realmente não é algo influenciado pelo homem, não é algo influenciado por uma esposa, por um esposo, por filhos, eu creio na influência do Espírito Santo. Amém. Por isso que eu prego o Evangelho, faço os cultos domésticos, mas não forço ninguém a nada. Porque se eu começar a fazer pressão, Deus tira a mão.
E de repente, depois a pessoa não tem condição de caminhar. Mas quando é o Espírito Santo convencendo, abrindo o entendimento, criando uma atmosfera para aquele nascimento espiritual, então Deus é responsável. Deus é responsável. Amém. Eu apenas preguei o Evangelho, estava perto, mas quem fez a obra é o Espírito Santo. Amém. Amém. Glória a Deus. Tem que ser dessa forma. Caso contrário, é uma experiência frustrada. Caso contrário, é uma experiência frustrada. Eu muitas vezes eu nem faço chamado de altar ou pergunto na igreja, alguém aqui deseja se batizar em nome do Senhor Jesus Cristo? Eu até tenho um certo receio de fazer isso, para que a pessoa não venha sob uma pressão, um convite emocional. Verdade. Eu já vi pregadores levar a igreja numa atmosfera de emoção e depois fazer uma chamada de altar e as pessoas vêm chorando e querem se batizar e quando chega na outra semana estão tudo de volta. A velha moinha novamente. Por quê? É uma influência humana. Verdade. Eu temo isso aí. Eu temo, Deus tem colocado no meu coração de pregar o Evangelho. Amém. Amém. Convencer Amém. É o Espírito. Amém. Amém. Eu temo muito isso aí. Quando realmente as pessoas vêm e falam, pastor, eu quero me batizar, eu preciso disso. Falou, está preparado? Você realmente está arrependido dos seus pecados? É isso que você quer mesmo? É isso que você quer? Amém. Então, eu convencido que eu não influenciei em nada, eu só preguei o Evangelho. Amém. E Deus está encarregado. Paulo falou, eu preguei, eu plantei, Apolo regou, mas quem deu o crescimento foi Jesus Cristo. Amém. Amém. Eu creio nisso piamente. Amém. Amém. E quando eu vejo uma experiência diferente disso, eu temo isso aí. Vejo um pregador fazendo muita influência sobre o povo, e nós não estamos atrás de quantidade. Deus não está atrás de quantidade. Aleluia. Deus está atrás de qualidade. Amém. Aleluia. O homem busca quantidade. Deus gera filhos. Amém. Pela palavra. Amém. Não é fazer um grande avivamento, emocionar o povo e dar uma redada. E ó, foram batizados tantos. Experiências frustradas. Experiências frustradas. Mas quando é Deus movendo, é uma decisão íntima. Aquela palavra tocou no coração. Amém. Mudou a vida daquela pessoa. Amém. Ela entra em desespero. Então é algo movido por Deus. Amém. Aí o pregador está ali só para cumprir as escrituras. Amém. Vamos Amém. Descer as águas. Glória Ele prega o Evangelho. Amém. Tudo tem que ser através do Espírito Amém. Santo. Amém. Amém. Se for algo carnal, algo de um homem, Deus não sustenta. É verdade. Deus sustenta suas obras. Deus sustenta a sua palavra. Amém. Amém. Deus sustenta aquilo que Ele falou. A influência é Ele que faz. Perfeito. Amém? Amém? Eu só quero ler uma escritura rapidamente. Em 1 Pedro capítulo 1, a partir do versículo 8 em diante. 1 Pedro capítulo 1, capítulo 3, versículo 8 em diante. Pedro fala assim no capítulo 3, versículo 8 em diante. E finalmente sede todos de um mesmo sentimento, compassivos, amando os irmãos, entranhavelmente, misericordiosos e afáveis, não tornando mal por mal, ou injúria por injúria, antes pelo contrário, bendizendo, sabendo que para isso fostes chamados, para que por herança alcanceis a bênção. Porque quem quer amar a vida e ver dias bons, refreie sua língua do mal, e os seus lábios não falem engano. Aparta-te do mal e faça o bem. Busque a paz, siga-a, porque os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos às suas orações. Amém. Mas o rosto do Senhor é contra os que fazem males. E qual é aquele que vos fará mal, se for zelosos do bem? Mas também, se padecerdes por amor da justiça, sois bem-aventurados. E não temais com medo deles, nem vos turbeis. Antes, santificai a Cristo como Senhor em vossos corações. Amém. Amém. Muitas pessoas querem Deus como o seu ajudador, aquele que os abençoa,
aquele que os cura, mas eles não querem ele como Senhor do seu coração. É diferente. Eles querem Deus como objeto para o abençoar, para curar, mas não o querem como Senhor. Porque Senhor é aquele que domina, Senhor é aquele que lidera, amém. Senhor é aquele que comanda-o. É o capitão do barco. Amém. E quando ele toma o teu coração, e ele pode entrar, então ele é Senhor da tua vida. Por isso que aquela oração do Pai Nosso foi muito mal entendida por muitos anos. As pessoas oravam simplesmente como uma reza. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Então quando ele entra para dentro, é o reino dele entrando. Há um trono, há um rei, há um domínio, há uma potestade. Então ele é Senhor. Nosso. É o dominador. Então nossa vontade não é a nossa vontade, é a vontade dele. Ele nos salvou, ele nos redimiu, ele nos comprou com o seu sangue, para que a sua vontade, sua boa palavra se cumpra em nós. Amém. Isso é ser redimido, isso é saber que é ser salvo. Glória a Deus. Que nós não somos donos de nossas vidas, nós temos um Senhor entronizado em nosso coração. Amém. Por isso que Paulo falou, eu Paulo, prisioneiro de Jesus Cristo, eu não faço mais a minha vontade, mas a vontade dele. Amém. Vejo, antes santificai a Cristo como Senhor em vossos corações, e estais sempre preparados para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que há em vós. Por que que você é assim? Por que que há isso no teu semblante? Por que que você mudou de vida? O que te fez mudar? Veja que não é uma religião, veja que não é um dogma. Quem fez isso na tua vida? Então você com mansidão falou, vou te mostrar quem fez isso. Aleluia. Eu tenho o Senhor entronizado em mim. Amém. Amém. Deus. Ele fez isso por mim. Ele me comprou. Ele me salvou. Ele me levantou para o lugar de morada. Amém. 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 Então respondei com mansidão. Tendo uma boa consciência para que naquilo em que falo mal de vós, como de malfeitores, fiquem confundidos os que blasfemam do vosso bom porte em Cristo. Porque melhor é que padeçais fazendo o bem, veja, se a vontade de Deus assim o quer, do que fazendo o mal. Amém? Amém. Ah, mas eu fiz o certo, mas falam mal, rindo que eu sou um cristão. É glória. Amém. Uma coisa que eu amo na Bíblia, é quando os discípulos, depois que eles receberam o Espírito Santo no Pentecostes, e eles foram proibidos de falar de Jesus. E eles não respeitaram as autoridades, eles continuaram falando de Jesus. Amém. Aí pegaram eles e deram uma surra de vara. Levaram para a prisão e deram uma surra de vara neles. Depois soltaram. Olha, não falam mais. Eles saíram regozijando. Depois de ter apanhado, porque tiveram a oportunidade de sofrer por Jesus Cristo. Amém. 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 Glória a Deus. Tantas pessoas sofrem pela coisa errada, choram pela coisa errada, gastam dinheiro pela coisa errada, se perturbam pela coisa errada. Se nós vamos chorar pela coisa certa. Amém. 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 Se nós vamos padecer pelo bem, pelo que é certo. Amém. Porque nesse mundo tereis aflições. Verdade. Ou você tem aflições por aceitar Jesus, viver uma vida consagrada, amar a palavra, ou você vai ter aflições do mundo, com o pecado, verdade, com a incredulidade, verdade, com as coisas desse mundo, sentimentos errados, coisa que não vai te levar a nada. Mas todo aquele que realmente viver por Cristo e padecer, amém, por Cristo, há uma recompensa, há um galardão. Amém. Pedro perguntou assim, Senhor, qual é a nossa recompensa? Porque nós deixamos pai, mãe, irmãos e filhos e te seguimos. Qual é a nossa recompensa? Qual a recompensa de vocês? Aquele que deixar pai, mãe, irmãos, amigos, por amor de mim, receberá nessa vida aqui 100 vezes mais, amém, e depois a vida eterna. Amém. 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 Essa é a recompensa. Muitos sabem que é a verdade. Muitos sabem que a palavra é a verdade. Mas por causa de influência, de amigos, de parentes, salvação é individual. É verdade. Verdade. Salvação é individual.
Cada filho de Deus caminha só com Deus. É verdade. Amém. Nós temos companheiro, vivemos juntos, cultuamos juntos, nos alimentamos juntos, temos prazer. Mas cada um tem que ter uma experiência individual. Amém. Um não pode viver da experiência do outro. É cada um caminha só com Deus. Verdade. É uma experiência singular, é única. Amém? Amém. Portanto, escrito está, sede santos, porque eu sou santo. E se invocais por Pai aquele que, sem acepção de pessoas, julga segundo a obra de cada um, andai em temor durante o tempo da vossa peregrinação, sabendo que não foi por coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebeis de vossos pais. Outro dia o irmão algumas pessoas estavam discutindo no trabalho sobre algumas tradições que eles guardavam. Aí o irmão falou: explica essa tradição, por que você guarda? Ele falou: não sei. Mas por que você está fazendo isso? Falou: é que o meu pai me ensinou, mas certamente nunca explicaram para o meu pai também. Só mandaram fazer. Verdade. Não. Nós não vivemos por algo, um credo, uma ilusão, ou que o homem disse para fazer. Nós vivemos por o que está escrito. Amém. Por que nós vamos batizar essas pessoas aqui em nome do Senhor Jesus Cristo? Porque está na Bíblia. Amém. É o único nome que dá direito à salvação. É o único nome que redime. É o único nome que perdoa os pecados. Por isso que nós vamos fazer isso. Isso está no fundamento dos apóstolos e dos profetas. É algo verdadeiro, é uma rocha onde você pode pisar e se firmar. Amém. Você não titubeia, você não está inseguro, eu não sei, é porque eu acho que é uma tradição que veio de papai e mamãe, meu pai me ensinou a guardar isso. É igual o camarada que pegou um emprego no trilho, na ferrovia, com um martelinho de ferro batendo na roda do trem. Ele estava atrás de emprego e deram emprego para ele, com um martelinho na mão, o trem chegava, ele ia lá e batia na roda do trem. E lá já estava um velhinho lá que trabalhava 40 anos na ferrovia. E no primeiro dia que o rapaz começou a trabalhar, o velhinho falou assim: você, quando tem para, você vem com o martelinho e bate na roda. Tim, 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 bate em todas as rodas. Aí o rapaz falou: mas vem cá, senhor, por que nós temos que bater com o martelinho na roda? Ele falou: rapaz, eu estou aqui 40 anos, não sei, tu já no primeiro dia tu quer saber? Não sabe por que está fazendo? Não sabe por que crê em tal coisa? Ah, porque o meu pai creu assim, o meu avô creu assim, então nós temos uma tradição, é de família. Mas onde está escrito? Nós temos que nos ancorar na palavra de Deus. Amém. Amém. Passarão os céus e terra, mas as minhas palavras não vão passar. Amém. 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 Sabendo que não foi por coisas corruptíveis. Perdão, minha folha virou. 3:18, obrigado. Porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus mortificados na verdade, na carne. Mas. Estava certo. Não, está aqui, está certo. É aqui mesmo. Aqui mesmo. O justo pelos injustos. O justo pelos injustos. Mortificado na carne, mas vivificado pelo Espírito, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão, os quais, noutro tempo, foram rebeldes, quando a longanimidade de Deus esperava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca, na qual poucas, isto é, 8 almas se salvaram pela água, que também, como uma verdadeira figura, agora vos salva, veja, agora vos salva, batismo, não com despojamento da imundícia da carne, mas para a indagação de uma boa consciência para com Deus, pela ressurreição de Jesus Cristo. Amém. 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 Então, o que perdoa o pecado não é esta água. As pessoas falam: ah, eu não quero batizar num tanque, porque eu quero batizar num rio, para o rio levar meus pecados embora. Sério? O verso. É batido nas águas, se for numa piscina, se for num tanque, se for num rio, se for no mar, não importa se é água corrente ou água parada.
O batismo é para uma boa consciência na presença de Deus. Amém. O que perdoa pecado é arrependimento. Amém. É arrependimento e fé no sangue de Jesus Cristo. Amém. Então quando você desce as águas dessa maneira, então é um símbolo. Batismo fala de sepultamento. É o princípio do nascimento, como nascimento natural. A mãe está grávida e arrebenta a bolsa da água para a criança nascer. Então ela sai de dentro de uma bolsa da água, ela sai das águas. E também o nascimento espiritual, a caminhada do cristão começa dentro das águas, arrependido dos seus pecados. Correto? Amém. Então desce as águas, o pastor mergulha ela, e quando ela sai das águas, para uma boa consciência e representação, pela fé em Jesus Cristo, pela fé no sangue, agora ela se levanta, seus pecados são perdoados, agora para caminhar uma nova vida na presença de Deus, para ser santificado pela palavra e batizado com o Espírito Santo. Amém. Amém. Amém? Amém. Amém. Veja, que também como uma verdadeira figura, agora vos salva, batismo, não despojamento da imundícia da carne, mas da indagação de uma boa consciência para com Deus, pela ressurreição de Jesus Cristo, a qual está à destra de Deus, tendo subido ao céu, havendo-se-lhe sujeitado os anjos, as autoridades e as potências. Amém? Eu só quero ler Atos 2 para nós concluirmos aqui rapidamente. Atos capítulo 2, depois que os apóstolos recebem o Espírito Santo, e Pedro se levanta e começa a revelar quem era Jesus Cristo. Quando chega no versículo 37, o povo é convertido pela palavra, amém, pelo Espírito Santo. Amém. E ouvindo eles isso, compungiram seus corações e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, ora, os irmãos? E disse-lhe Pedro, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão de pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Amém. Então o único batismo que perdoa pecado é em nome de Jesus, amém, após o arrependimento. Amém. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos que estão longe. Quem estava longe naquele dia? Nós. E tantos quanto Deus nosso Senhor chamar. Deus continua chamando? Amém. Continua. Muito embora está ficando cada vez mais escasso. Mas Deus continua chamando. Então, tanto quanto Deus nosso Senhor chamar. Então, esse batismo, ele é vivificado e vindicado hoje. É um batismo apostólico. Bíblico. Veja. Tanto quando Deus nosso Senhor chamar, e com muitas outras palavras, isso testificava e os exortava, dizendo: salvai-vos dessa geração perversa. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a palavra, e naquele dia se agregaram quase 3 mil almas. Amém? Amém. Que realmente ouviram, receberam a palavra, creram, arrependeram-se e tomaram essa decisão. Uma das decisões mais importantes da tua vida. Amém? Nós vivemos de decisões. Verdade. Ou tomamos elas certas, ou tomamos elas erradas. Quando tomamos elas certas, haverá acontecimentos após isso que vai repercutir conforme a tua decisão. Quando você toma uma decisão errada, isso é do mesmo jeito. Quando tomamos decisões, nós selamos o nosso futuro. Amém? Amém? Ou certas, ou erradas. É verdade. Amém? Verdade. Vamos fazer uma oração. Então descerão as águas essa tarde, irmão Paulo, a irmã Neiva e a Vitória. Que Deus abençoe vocês, possa dar uma verdadeira experiência, amém, a vocês. Amém. Pela palavra. Amém. Eu estou convencido que eu não fiz força nenhuma. Amém. Quem convenceu, amém, vocês, eu creio, foi Deus. Amém. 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 E quando for orar, lembre-se da irmã Odete, ela desejaria estar aqui. Amém. Mas por causa dessa fratura que teve no braço, não pôde. Mas eu creio que não faltará oportunidade para ela. Amém? Amém. Vamos fazer uma oração. Logo após estaremos dirigindo ao rio. E os irmãos aqui vão continuar dirigindo seus cantos. Vamos chegar aqui na beirada, fazer uma parede aqui. Participem. Adorem. Amém. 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 Amado Jesus, nós... A tua palavra é a verdade. Amém. Amém. Passarão céus e terra, Senhor, mas as minhas palavras não vão passar. Aleluia. Aceita a nossa gratidão, Senhor. Amém. Porque nós realmente poder nos fundamentar no que é verdadeiro,
estar alicerçado no que é verdadeiro. E não incrédulos em dogmas. Não no que o pai ou o avô ensinou pensando que era verdade. Mas alicerçado na palavra. Obrigado, Senhor. Abençoa teus filhos nesta tarde. Esses irmãos tomaram essa decisão tão importante em suas vidas. Que o Senhor possa, ao sair dessas águas batismal, eles possam ter a experiência da santificação e o batismo com o Espírito Santo. Amém. Nós oramos encomendando suas vidas aos cuidados do Senhor. Porque só o Senhor pode cuidar. Só o Senhor cuida. Então nós entregamos nossas vidas aos teus cuidados. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. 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 Por favor, vamos chegar perto do rio aqui. Irmão Devaldir. Irmão Pedro. Cordeiro de Deus morreu.
Sangue precioso, sangue carmesim, foi derramado na cruz por mim. Neste sangue fui lavado, nele fui purificado. Ó, que sangue precioso que foi derramado na cruz. Neste sangue há poder, faz em céu estremecer. Ó, que sangue. Pai bendito, nós estamos tão gratos ao Senhor. Por esse momento, amém. Por poder viver os atos do Aleluia. Espírito Santo. Amém. Amém. Como os apóstolos viveram, Pai. Por poder caminhar nas pegadas do Senhor. Amém. Esses irmãos sejam ricamente abençoados. Aleluia. Que o Espírito Santo possa repousar em seus corações. Dar-lhes uma verdadeira experiência com a palavra. Glória a Deus. Obrigado por suas vidas, Pai. Cuida deles. Sustento. E que o Senhor continue acrescentando Aleluia. Aqueles que hão de ser salvos. Amém. Sabemos que uma hora dessa porta se fechará. Amém. E ninguém mais entrará. Exato, e a igreja estará seguindo daqui. Amém. Uma hora dessa nós batizaremos a última pessoa. Aleluia. Então se fechará o quadro completo. Aqueles que o Senhor predestinou de vida pela sua vida. Amém. Enquanto isso não acontece, que o Senhor nos ajude a estar no posto do dever. Amém. Homens corajosos, sábios, cheios de espírito. Amém. Pai do Senhor, Santo. Amém. Também nos dê um bom tempo esta noite ali no tabernáculo. Amém. Com toda a palavra. Abençoa nossos corações, Amém. Como o Senhor sempre tem feito. Amém. Entregamos tudo aos cuidados do Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Glória. Amém. Deus. Amém. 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 Amém.